Olá, crianças! Hoje nós vamos aprender o som das vogais. Prestem bastante atenção. Vamos lá? A, E, I, O, U. Muito bem. Para a gente falar a letra A gente precisa abrir a boca bem grande. Olha só. Repete comigo. Muito bem. Com a letra A, nós temos árvore, avião, abelha, tudo isso com a letrinha A. Olha só, a letra E, a gente abre a boca, mas não tão grande. Olha lá. E, você consegue fazer junto com a Pro? E. Muito bem. Com a letra E, nós temos estrela, elefante, escova. Com a letra I, olha só a boquinha da letra I, parece um sorriso, não é mesmo? Iguana, índio. E nós temos também igreja. Tudo isso com a letrinha I. Agora, a letrinha O. Olha como faz a minha boquinha. O, ou O. Com a letra O, nós temos ovelha, nós temos olho e nós temos onça. Muito bem. Com a letra U, vamos falar a letra U? Faz um biquinho. Nós temos unha, nós temos uva e nós temos urso. E essas foram as 5 vogais. Se você ainda não aprendeu, repete esse vídeo. Repete, repete, repete.